momento de convívio e cultural perante uma plateia rica de personalidades políticas e culturais e não só. O antigo presidente da República Armando Guebuza lançava neste ambiente, em Maputo, a segunda edição do livro Os Tambores Cantam, uma obra escrita durante a luta de libertação nacional com cerca de 30 poemas. Guebuza destaca a contribuição da literatura nas suas diversas formas na preservação da cultura dos moçambicanos e de seus valores. Falamos de literatura nas suas mais diversas manifestações, com destaque para a literatura oral, os nossos provérbios, a poesia, a crônica jornalística, o conto e outras. A literatura oral, por exemplo, falava-nos do espírito indômito dos nossos ancestrais, do amor do povo moçambicano pela liberdade, da importância de emularmos sempre os valores de valentia, do amor ao próximo, da lealdade, da entreajuda, da solidariedade e do trabalho. Ela lembrava-nos sempre quem nós éramos e a beleza das nossas coisas, da nossa terra e da nossa maneira de viver. E de como essas coisas todas deveriam ser valorizadas, preservadas e, se necessário, lutar por elas. Segundo o autor, a literatura também desempenhou um papel fundamental de mobilização e para uma manifestação de uma vontade coletiva de lutar pela independência perante o colonialismo português. A literatura, em particular, com destaque para aquilo que se convencionou chamar poesia de combate, erigiu-se como componente fundamental dessa frente de combate. Com a poesia de combate, o ato de ser poeta deixou de estar confinado a um pequeno grupo de fazedores de versos para se transformar num movimento popular. Vários combatentes escreviam poesia e muitos outros participavam do movimento poético como declamadores. E com a obra, Guebuza diz querer inspirar novas gerações na construção de uma pátria cada vez melhor. Nós queremos, portanto, nesta nova edição, ao publicar-se este livro, que é uma espécie de segunda edição, que as novas gerações se impregnem do espírito de sacrifício e de luta que os seus pais e avós manifestaram para termos esta pátria. Com as conquistas alcançadas e com as carências prevalecentes, mas uma pátria de que nos devemos todos orgulhar. Pretendemos também que continuem a sonhar por uma pátria sempre melhor e que corresponda às exigências de hoje. A primeira edição da obra, Os Tambores Cantam, foi lançada há 18 anos.